E aí, galera, tudo bem? Olha, nós começamos o ano de 2016 com alguns produtos para o nosso canal. Como vocês podem ter visto aí na introdução, acabamos de adquirir o mapa de Nevada para o nosso canal de vídeos. Só que o mapa de Nevada ainda está na versão Alpha 2.0. Esperemos que durante o ano ele evolua bastante. E como eu mostrei em alguns flashes anteriormente, adquirimos outro produto para o canal também, o nosso famoso Mirage 2000, senhores. Para aqueles que moram aqui no Brasil e para aqueles que moram perto da base aérea de Anápolis, muitos conhecem o Mirage 2000 como o guardião do Centro-Oeste, senhores. Como ele vai fazer parte do nosso inventário de aeronaves, mas ainda ele está numa versão beta, senhores. Ele ainda falta melhorar muita coisa. Eu vou, assim que possível, postar vídeos deles no nosso canal. No final do ano passado, eu ainda deixei um monte de vídeos do nosso amigão aqui, o SU-25T. Eu ainda tenho um monte de vídeos deles ainda para colocar durante esse ano. E durante o ano eu vou fazer alguns vídeos do nosso Mirage 2000, porque ainda temos de ler os manuais, temos de traduzir. Aquela coisa de sempre, senhores. Então, os próximos vídeos serão do SU-25T e, na medida do tempo, na medida que formos aprendendo a pilotar o Mirage 2000C, vamos postar alguns vídeos, senhores. Por isso, vamos fazer uma pequena apresentação aqui só para os senhores verem como é que ficou o nosso Mirage. Por isso, acompanha aí. E aí, pessoal, tudo bem? Olha nós aqui no nosso Mirage. Como eu disse anteriormente, eu vou só apenas fazer um videozinho rapidinho para mostrar para vocês algumas coisinhas do mapa, viu? Coisinha rápida. Vamos ver como é que ficou o nosso Mirage lá fora. É isso aí, pessoal. Ficou lindo. Eu achei que ia precisar de fazer essa skin, mas eu achei ela no inventário deles. Esse aqui é o nosso Mirage 4947. Foi esse aqui o último Mirage que voou no céu do Brasil. E agora ele está no Museu Aeroespacial do Rio de Janeiro. Por isso que eu coloquei esse número nele. Vai ser uma honra voar nele, senhores. Por isso acompanha aí. Coisinha rápida. A frequência da base aqui, é só conferir.
Crush, frequência da base 1-2-2. Bora lá. 1-2-2. Eu ainda nem li o manual ainda, filho. Vamos ver aqui. 1-2-2-2-0. Manual. Acho que é aqui. Deixa eu ver aqui. Ver se ele deixa a gente taxiar. Requer taxi runway. Enfield 1-1. Request taxi to runway. Enfield 1-1. Clear to taxi to runway 1-3. Ok, obrigado. Ok, bequilha solta. Bora dar uma voltinha, senhores. É, se não me engano, é a direita aqui, runway 13. Viu como é que ficou nosso estacionamento aqui agora? Cobertura de nevada, senhores. Ali, runway 13. Obrigado. Enfield 1-1. Request takeoff. Enfield 1-1. You are cleared for takeoff and ready. Climb 300 at QFE 26.76. É mesmo? Bora lá. Vamos dar uma esticadinha, senhores. Vou só alinhar aqui. Esse Mirage é novo, novinho em folha. Bora lá, subindo. Pós-combustão ligado. Bequilha desligada. 130, você pode puxar ele. Opa! Não dá nem pra ver os carrinhos lá embaixo. Atende prédio, filho? Nossa senhora, o FPS aqui deve ser uma maravilha, né? Vamos ficar aqui em cima. É melhor. Depois eu mostro. Dou uma voltinha lá na cidade. Se bem que eu não vejo utilidade nenhuma, né? É, daqui não dá pra ver nenhum carro. Eu não lembro de ter desligado o trânsito. Opa, o que, que é isso? É, o tal do Beto é foda, filho. Aqui, ó. Ó, op, op. É, Beto é assim mesmo, cheio de coisinhas. Eu acho que podemos voltar ali, né? Navegação N1 ou N01. Acho que eu vou ter que voltar já já. Bom, senhores, ali tem outra base. Ah, aquela ali é a famosa base de Nevada. Acho que o nome é Nellis. Vamos dar uma olhada aqui. Vamos ver aqui. A minha esquerda, isso, Nellis. E aqui à nossa direita temos um aeroporto internacional, que não é uma base militar, né? Então não se me interessa. Ah, na verdade está quase em cima dele, né? Beleza. Ali uma base militar. Isso é a área nossa. Cadê? Ali à nossa esquerda. Dá para ver aí? A imagem tá nítida, né? Coloca em Full HD aí, senhores. Fica com dó do seu, da sua internet, não. Coloca em Full HD aí que fica lindo. Opa, vamos voltar.
Estamos a 10 mil pés. Para a direita. 03. Vamos dar uma afrouxada aqui. O freio está funcionando. Vou fazer as regulagens dos controles aos poucos. Configura isso, configura aquilo, aí fica mais fácil. É, vamos voltar para casa. One. Request navigation assistance. Tô perdidinho, filho. Enfield 1-1. ADS, you're heading 162. Ok, eu acho que tô indo no rumo reto. 16.2 e 162. Pô, tem que ter a pista, filho. Era isso, não passar vergonha não. Onde que eu tô, fi? Ah, você tá no rumo, fi. Vai ser por aqui. Dá pra ver lá? Vamos falar que nós tá pausando e Zé Finito. Manda o cara se virar. Indolte. Enfield 1-1, inbound. Enfield 1-1, fly heading 308, Fort 1, QFE 26.76, runway 13, to pattern altitude. É, o que eu falei? Runway 13, senhor, não tava tão perdido assim não. Tá pedindo pra baixar o trem de pouso. É, tem de ler muito manual ainda, filho. É, dá pra ver uma linha lá que deve ser a nossa pista. Runway 13. ACM-230. Tá bem, já vi. Enfield 1-1, request landing. Enfield 1-1,